O inimigo tem A. Ajuda a pegar esse objetivo. Bravo, assegurado. A gente tá liderando. Avião espião inimigo chegando. Bravo obtido. A gente está sendo dominado. Vamos partir para a agressão. B assegurado. Pegando C. Arco de combate mobilizado. Ativando um avião campeão. Perdendo B. C obtido.
quase acabando a rodada. Vamos ganhar essa. Assegurando B. A gente está perdendo a vantagem. Meio tempo.